considero assim uma pessoa que eu tive muita facilidade na vida, muito incentivo para estudar, para me profissionalizar. Nunca tive nenhuma restrição ao meu trabalho. Eu sinto dificuldade de falar porque eu só tenho vantagem a contar, né? Só tenho as dificuldades, eu esqueci. Meu pai era ferroviário e minha mãe era do lar. Então, minha mãe era mais de origem mesmo de zona rural. Nós fomos 4 irmãos e minha mãe morreu muito cedo. Então, eu tinha 9 anos de idade e nós ficamos com meus avós. Meu pai casou novamente e uma coisa muito louvável nele é que ele quis nos reunir. A esposa dele, a minha madrasta, Maria Alice, foi uma criatura também admirável, porque assumiu os 4 filhos de minha mãe e ainda teve mais 2 filhos. Então, nós totalizamos 6, 5 homens e eu fui a única mulher. Terminei o ginásio de Nossa Senhora do Carmo, mais externa, já não estava mais no internato, e fiz também o curso pedagógico, porque na época era uma das profissões que se imaginava para uma moça, uma mocinha de bem, né? Era ser professora. Mas ainda pensando em seguir a carreira de pedagogia para ser professora, quando eu tive uma conversa com uma tia-avó minha, e essa realmente foi que me abriu o mundo. Ela era muito ativa, muito esperta, tudo mais, muito bem relacionada, principalmente. E ela era amiga do professor Nelson Chaves, que estava começando o curso de nutrição. Na década de 60, o professor Nelson Chaves, ele se interessava muito pela fome, pelo problema da fome, não é? No Brasil, especificamente no Nordeste, tinha a influência das secas, e ele começou, então, a estudar esses problemas de nutrição e como resolver. Então, eu comecei já no segundo ano de nutrição, nessa linha de pesquisa, a trabalhar no laboratório com os ratinhos, alimentar os ratinhos com aquelas dietas. Então, foi a minha iniciação científica como pesquisa, foi no Instituto de Nutrição. E chegou o momento que o meu noivo iria para o interior, para Exu, para a implantação do projeto, da pesquisa sobre a peste. Era muito, muito distante, acesso muito difícil. E então já havia aquela preocupação, o que é que eu iria fazer. Era um projeto muito ambicioso, né, de muito trabalho e que precisava de várias pessoas, muitos biólogos, para desempenhar diferentes funções. Então, o Célio falou a doutor Federico sobre a noiva dele, que, que era do Instituto de Nutrição, que fazia pesquisa. Então, o doutor Federico perguntou se eu não tinha interesse de participar da equipe. Eu vi que era uma oportunidade muito boa, não é? E em lugar de ir como esposa apenas, não é? Acompanhando o marido, eu vi que seria bem mais interessante para mim, não é? Para muito mais gratificante eu ir como também fazer pesquisa, participar da equipe. Então, eu tive que realmente cortar meus laços com a nutrição e ingressar realmente no AGU Magalhães. Na época, na década de 60, o Brasil era o terceiro país do mundo em número de casos humanos de peste bubônica. O estado de Pernambuco, no Brasil, era o estado mais afetado. E Exu era o município de Pernambuco mais afetado com maior caso humano. Então, na década de 60, quando teve novamente essa reemergência dos casos de peste, o Brasil estava despreparado para fazer face à luta contra essa epidemia. E pediu, então, ajuda à Organização Mundial de Saúde, o Ministério da Saúde, o AGU Magalhães, que organizaram essa luta contra a peste e com a orientação, a equipe do Instituto Pasteur de Paris, que o doutor Baltazar era realmente o grande patrão, né, do francês, e tinha tido uma grande experiência no Irã, e que era a autoridade máxima na época.
em trabalho de campo. A primeira equipe eram 25 pessoas, eu era a única mulher. E eu, logicamente, fiquei no laboratório, porque mulher não ia para o campo, e o meu marido, então, ficou como chefe da equipe brasileira, não é? E queria fazer o trabalho do campo. Então, diariamente, iam quatro equipes de homens, assim, eram quatro jipes, cada um com motorista e três guardas, para diferentes pontos do município, para colocar ratoeiras, armadilhas para capturar roedores. Ainda no campo se tirava as pulgas. As pulgas eram colocadas em frasquinhos e eram levadas para o laboratório. Então, eu que estava no laboratório esperando, ia pegar aqueles frasquinhos com pulgas e ia fazer cultura. Porque os resultados lá obtidos desse projeto permitiram modificar, além das técnicas de diagnóstico da peste, foram introduzidas novas técnicas de diagnóstico e também foram introduzidas novas técnicas de vigilância e de controle da peste. E a Chua só tem boas lembranças do trabalho, que foi muito empolgante, e eu procurei aprender tudo. Então, para mim, foi a minha grande universidade, onde eu me especializei, onde eu aprendi zoologia, entomologia, ecologia, microbiologia e imunologia. Então, eu aprendi tudo. Foi em Exu. Garanhuns, que é outra região, um município também de Pernambuco, mas que também foi um foco de peste muito importante. E que, assim, é uma cidade bem mais agradável, que tem mais perto do Recife, com mais facilidade de comunicação e até para supervisão das equipes brasileiras. Em Exu era muito limitado para desenvolver outras técnicas e que não compensava equipar o laboratório de Exu, economicamente não era muito viável. Foi quando se deu a transferência de Exu para Garanhuns. Aquela orientação, aquela pressão da família, de tudo mais, de profissionalizar, de ser independente profissionalmente, de fazer uma carreira. Então, logicamente, Exu não tinha condição de ter filho. E também o trabalho, que era realmente muito intenso, na época de constituir a família, foi quando eu engravidei e tive gêmeos. Então foi ótimo, foi super econômico, porque só uma licença maternidade, teve um menino e uma menina. Então foi assim, super gratificante. Tinha toda aquela experiência já de Instituto Pasteur, de CDC, de contato com pesquisadores americanos e franceses, diversos já trabalhos publicados. Mas quando eu cheguei no AGU Magalhães, então eu não tinha um título. E então eu me candidatei a uma bolsa e, logicamente, que eu procurei as minhas origens mais antigas, fiz o meu contato com o professor Molaré, que era o sucessor do Baltazar, perguntando sobre se ele poderia me receber para orientar um doutorado lá no Instituto Pasteur. E outro aspecto, que até então eu tinha estudado a bacteriologia, a imunologia. Então, aí eu fui fazer a biologia molecular. Assim que eu cheguei no Brasil, então eu me candidatei a orientar na pós-graduação no Centro de Ciências Biológicas e também com a intenção de auxiliar os colegas daqui do AGU Magalhães que queriam fazer uma pós-graduação aqui no Recife, que não queriam ir sair para o exterior, né? E quanto ao fato de ter sido chefe de departamento, politicamente eu sou zero. Eu gosto de trabalhar da bancada, do campo, mas em dado momento eu não vou me candidatar a chefe, né? E fui chefe do departamento de microbiologia dois mandatos seguidos. Então eu fui presidente da comissão de biossegurança daqui do AGU, continuo como coordenadora do serviço de referência em peste, curadora da coleção de culturas. Quanto à coleção de culturas, devo isso desde ao treinamento, à orientação dos pesquisadores que foram para Exu, né, de conservar cada cultura positiva, então conservar e guardando e com todos os dados, com todas as anotações, desde 1966, então foi trazido para
estão atualmente agora conservadas aqui no Laboratório de Biossegurança, no NB3. Se por acaso reativar a peste no Brasil e forem isoladas novas culturas, então poderão ser comparados as características dessas culturas antigas com as das novas cepas que foram isoladas. Isso pode se comparar diferentes características do ponto de vista bioquímica, de sensibilidade a antibióticos, a virulência. Essa coleção é realmente, como você falou, é a joia da coroa. Eu vejo a Fiocruz sempre crescendo, cada vez mais prestigiada pelo seu desempenho, pelo sucesso dos seus pesquisadores, pelos resultados das suas pesquisas, dos seus gestores. Nos últimos anos, vimos também realmente com muito agrado ver uma mulher, né, a primeira mulher presidente da Fiocruz, e vem também assim, coroar todo o trabalho, todo o desempenho das várias mulheres cientistas da Fiocruz, que foram numerosas, muito valiosas, cada uma com sua contribuição mais importante. Realmente, assim, a Fiocruz, a minha casa há 55 anos, né, mesmo que com outro nome, mas eu acho que foi realmente um lugar muito bom e tenho muito orgulho de ser Fiocruz.